já tenha participado da nossa primeira aula, onde eu te passei os 4 ritmos principais da Zumba. E aí, você curtiu? Suou? Se divertiu? Ah, espero que sim! Hoje eu tenho mais informação para você, informação importantíssima. Informações que você vai levar para a tua vida, para qualquer aula que você for fazer. Tudo bem? Então hoje eu venho te apresentar movimentos essenciais. Eu costumo dizer que eles são realmente essenciais para que a gente saiba executá-los de forma correta, para não se machucar, não se lesionar, não ter problemas futuros. Então, se você dança, independente do que você faz e qual aula você faz, é importante você ter todos esses movimentos muito bem esclarecidos para que quando você for fazer alguma movimentação dessa, você saiba como fazer e não se machuque, ok? Então nós vamos lá e depois a gente vai dançar. Então primeiro eu vou te passar, são 4 movimentos que eu costumo dizer que são muito essenciais a gente saber e depois a gente vai se divertir dançando na Zumba, claro, né? A gente vai executá-los nas músicas de hoje já com consciência, fechou? Então vamos pro primeiro? O primeiro que eu vou passar para vocês é a contração abdominal. Né? A gente às vezes fica, a professora sempre fala, contrai o abdômen, abdômen nas costas. E aí as pessoas falam, mas o que é isso? Como que funciona esse abdômen nas costas que eu nunca entendo? Gente, uma forma muito fácil de eu tentar explicar pra você é você pensar, vamos lá, eu tô aqui de ladinho, vou ficar de ladinho pra vocês. E vem alguém, sei lá, vem alguém querer roubar seu celular, roubar a tua bolsa, enfim, não sei. E ele vem com uma faca, só que tipo, ele vem pra colocar realmente aqui, ó, bem na tua barriga. Automaticamente, quando se você vê a faca, se der tempo você ver, se a pessoa vem assim, você... tipo, a primeira coisa que você faz é tentar ir pra trás e você já colocou o abdômen nas costas. Então, como que é isso? Aí eu tô lá, tô normal, ó. Tô de boa, tô uma pessoa normal, tudo bem. Aí chega o cara aí, você vai... Pra você não levar a facadinha, dá pra ver? Pra você não levar a facadinha, você contrai o abdômen. Então eu tô normal na vida, tô toda solta, liberta. Oh, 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 oh. Aí vem o cara aí, tchá. Então é uma contração abdominal. Pensa que realmente você tá deitada no chão e você tem que fazer aquele exercício gostoso de trazer o tronco pra cima. Lembrando que nunca é a cabeça, né? Pra aquelas pessoas que adoram fazer um pescoço, no abdominal, é o abdômen, eu concentro o abdômen nas costas e é nele que eu preciso pensar o tempo inteiro, dá pra entender? Então, o abdômen nas costas, do começo da aula ao final, da tua vida a partir de hoje, tá? Então, a gente até brinca aqui também que quando você tá toda molenga numa condução, no ônibus, no trem, enfim, onde você estiver, se você tá toda molenga lá, aí dá uma freada brusca, já é. Você vai pro chão e toda errada. Vai se machucar, vai dar ruim. Agora quando você tá firme, abdômen contraído, o glúteo tá apertadinho, também contraído, que eu falo que é pra gente morder, o bumbum morde, contrai o abdômen, tô lá durinha. Meu, deu uma freada brusca, no máximo você vai fazer assim, ó. Pronto. E já parou, porque tá tudo ligado. Então, liga na sua vida o teu abdômen e também a contração do bumbum. Fechou? Então, principalmente na Zumba, a gente usa muito a contração abdominal. Contrai o teu abdômen durante toda a aula. Coloca ele nas costas, lembra disso, tudo bem? Então, a gente sempre também faz movimentos na própria Zumba, na própria dança, fazendo essa movimentação. Então, é mais fácil. Mas naqueles que não tá acionando... que eu tô fazendo perna, alguma coisa, mantém ele lá nas costas, ok? Mantém contraído. Fechou? Esse é o primeiro, aprendeu? Se você não aprender, pede pra alguém aí da sua casa vir com uma faca assim na sua frente e colocar aqui pra ver se você não aprende. Ai meu Deus, mentira, tô brincando, faz isso não, pelo amor de Deus. Ó, então vamos lá, próximo passo, muito utilizado, são os agachamentos, né? Eu vou explicar alguns aqui para que você depois consiga fazer com consciência tranquila. Vamos lá, primeiro com os pés paralelos, né, na sua frente, um pouquinho fora do teu quadril, da direção do teu quadril, você vai, vou virar para que seja mais fácil de você visualizar, ok? Quando você for descer, o que acontece? Eu falo assim, dobra o joelho, agachamento é isso. É isso? Então as pessoas mandam lá para frente
joelho. Dá pra ver que já passou da ponta do meu pé, certo? Só que não, gente. A gente vai jogar o bumbum lá pra trás. Empina, empina e senta. Quanto eu conseguir levantar as costas, deixar ela mais reta, melhor. Aí, pro eu não consigo ir baixo assim e sentar lá atrás. Não tem problema, vai até onde você alcança. Porém, empina o bumbum para trás. E não faz isso, ó. As pessoas agacham aqui. Olha lá o joelho passando da ponta do meu pé. Tá vendo? Não, eu mando para trás e agora ele não passa mais. Ele tá para trás da ponta do meu pé. Então é isso. Sempre bumbum para trás. Fechou? Empina. Próximo, agachamento. Outro que a gente faz, que aí os pés, ao invés de ficar paralelos para frente, eles estão para a lateral, tudo bem? E aí quando eu descer, eu vou tentar fazer um quadrado, ó. Vocês conseguem perceber um quadradinho? Ou se você não tá, se você tá com o pé assim, ó, fica difícil. Abre um pouquinho mais e faz o quadrado. Só que nesse, como que eu faço? Eu empino o bumbum? Eu vou morder, contrair o bumbum e vou tentar descer com as costas o mais reto possível, ó. Esse aqui é o famoso plié que a gente fala, né, no balé. Tá tudo encaixado, ó, tá tudo pra frente e agacha. E agacha. Tudo bem? Esse é outro que trabalha bastante. E por último, a gente faz um pouquinho de afundo. O que é isso? Vira na sua lateral, deixa bem distante os pés e quando eu agachar, eu preciso ter um quadrado na perna da frente e um quadrado na perna de trás. Tudo bem? O que não pode acontecer? As pessoas vão fazer o afundo e faz assim, ó. Olha lá. Tem um quadrado na perna, nas duas pernas? Olha como que tá o meu joelho da frente. Passando da minha ponta do pé. Não, não, não. Afasto mais, deixo mais longe as pernas. E quando eu agachar, eu faço um quadrado nas duas. Do outro lado, a mesma coisa. Mantenho longe e desci. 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 Outra informação. É para descer e não fazer assim, ó. Tem gente que a gente faz o afundo, fala desce e a pessoa desce pra frente. E não é isso, ok? Então, entenderam? Prestaram atenção? Tudo isso muito importante, tá bom? É pra tua saúde futura, do corpo inteiro. Fechou? Próximo passo. Importantíssimo, se você mora em apartamento, você vai entender do que eu tô falando, porque você tem vizinho de baixo, a não ser que você mora no térreo. Mas daí o que que acontece? Você não pode pular, você não pode fazer muito barulho, porque a pessoa pode reclamar. Então quando a gente tá na zumba, a gente salta muito, a gente pula, né? E às vezes a gente não sabe aterrizar, e a gente faz aquele barulhão. Fora o barulhão, a gente vai ter problema na articulação se a gente não sabe descer de forma correta de um salto. Tudo bem? Vem cá comigo, vamos aprender. Então assim, ó, a gente vai ter muito saltinho, muitas vezes de um pé só, trocando. A gente vai ter saltinho com os dois, tá? A gente vai ter saltinho, dois. Sempre são saltos que eu preciso amortecer. E como que eu faço isso? Vem comigo, vou fazer de ladinho para você ver. Vou fazer um salto como se fosse para descer um agachamento. Vou fazer um salto aqui, ó. Eu preciso colocar primeiro a meia ponta, essa parte aqui, ó, dá para ver? Do meu pé, e depois colocar o calcanhar. Eu não posso vir com ele chapadão no chão, porque aí machuca o meu joelho, principalmente se eu não flexionar. Então toda vez que eu faço um salto, eu flexiono o joelho. É como se ele fosse a minha mola, meu amortecedor, ok? Então, quando eu vou saltar, eu venho pela meia ponta, dá pra ver? Opa, o equilíbrio, prof. Desce o calcanhar e automaticamente já vou dobrando o joelho também. Tudo bem? Então, ó, meia ponta, calcanhar, joelho. Meia ponta, calcanhar, joelho. Então, aqui, ó, tchac, tchac. É na meia ponta primeiro e depois eu posso encostar o calcanhar e não posso fazer barulho. Se eu tô fazendo, dá pra ouvir? Tá errado. Eu não posso fazer barulho. Se você tá fazendo barulho, é porque você tá indo com o pé chapadinho no chão.
não faça barulho. Aí você vai saber que você tá fazendo o salto mais corretamente, tá? Meia ponta, encosta calcanhar, flexiona o joelho. Olha lá, meu joelho é o cotovelo, fechou? Então é isso, próximo e último passo, movimento essencial pra gente ir pra dança, é o tônus muscular. Muita gente dança, muita gente faz muito movimento, parece que dança muito, porém não coloca energia, força, tônus, feeling, que a gente às vezes comenta, né? A pessoa até dança, vou te dar um exemplo, ó. Tá, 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 tá. Ela até faz as movimentações, mas não com vontade. Não com vontade de tonificar. Então, por isso o tônus muscular, a gente precisa usá-lo. Quando eu falo nisso, eu falo, aciona os músculos do teu corpo. Faz eles trabalharem. Então, lembra, é tudo. É contração abdominal, contração do glúteo. Liga todos os músculos do corpo e faz com vontade. Manda ver, tá? Aqui, ó. Às vezes a gente vai fazer mesmo de boinha, principalmente quando a gente não tá com aquele pique das galáxias, né? Mas para você criar endorfina, para o teu corpo responder com esse hormônio que é conhecido como um dos hormônios da felicidade, você precisa arregaçar, você precisa mandar pro seu corpo energia. Então é isso, faz com vontade, faz com energia, ok? Quatro movimentos essenciais. Quais foram? Vamos comigo? Qual foi o primeiro? Foi a contração abdominal, contração do glúteo também, tá bom? Depois a gente foi pro quê? Para os agachamentos, depois para os saltos e agora para o tônus muscular. Liga tudo. E vamos dançar. Agora você vai vir comigo. Todas as músicas que eu separei hoje tem e utiliza um desses movimentos que eu expliquei. Então, é agora, a hora de treinar. E hoje a gente tem aqui participação especial junto comigo para dançar, para você ver aí uma referência masculina. Vem aqui, Jorge Lorena. Sim, o Jorge Lorena é nosso professor de dança de salão aqui do Espaço Mega Dança. E hoje ele vai estar com a gente na rua. Vem, Jorge!
bolinho aí, você também. Vem comigo que vai começar agora, hein? Vai ser quantas músicas direto aí nós temos? Quatro músicas. Só quatro. Suave na nave pra você vir se divertir comigo. Manda depois sua foto lá pro Espaço Mega Dança no Instagram, que eu quero ver a tua gota serena. Quero saber se tá fazendo de verdade junto com a gente, tá bom? Simbora, vem! No puede, no puede.